parlamentares. O Senado já votou o voto aberto há mais de um ano. Essa matéria estava aguardando a apreciação da Câmara. Mas a Câmara entendeu de votar uma outra proposta. Mesmo assim, nós vamos votá-la amanhã. Será a segunda vez que o Senado delibera sobre a mesma matéria, mas com muita satisfação. O senhor não teme o quórum, não? Que já tinha senador de genocídio? Não, é por isso que nós marcamos com antecedência para votarmos amanhã, e eu estou antecipando a ordem do dia para as 15 horas, para que todos possam vir.